Aviso: este vídeo contém ironia, que foi feito para entreter o público. Então, por favor, não leve nada a sério e reclame nos comentários. Dados avisos, bora pro vídeo. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz um sample de guitarra. Baile do DJ Marquinho, é sacode o tempo inteiro. E aí, DJ Marquinho, sampleia o gaitão. Vamos acordar, você precisa trabalhar. Alô? Baile do DJ Marquinho. É o quê? Abaixar a música. Bota na cabeça aqui. E agora, ficou bom? E agora, vê se ficou bom. Faz um sample de guitarra. Baile do DJ Marquinho. Essa pode o tempo inteiro. E aí, DJ Marquinho, sampleia o gaitão. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz um sample de guitarra. Baile do DJ Marquinho, essa pode o tempo inteiro. E aí, DJ Marquinho, sampleia o... Quando não tomo o suficiente, eu viro um peixe. E você não quer que eu te morda, não é mesmo? Qual foi? Como bora que ele desviou nisso? Bora tirar ele daqui, ele vai ser bem com nós. Qual foi? Que tirei tem também? Ah, se eu não quero! Bom, toma! Ai, me lasquei! Pega aquele palhaço ali! Hoje não! Eu prefiro morrer do que perder a minha vida. Outra ali, eu prefiro morrer do que perder a minha vida. Caceta, de novo. Tá bom, vou trocar aqui. Ei, rapaz, o que é isso aí? Bora tirar ele. Ai. Faz o bicho pelo erro. Vai na outra. Esquivo. Opa! Última grande! Hoje não! Esquio! Isso, João! Sujou! Eu sou brabo! Eita! Era melhor ter baixado a música mesmo. Não esperava que teria de fato um tiroteio aqui. Eu vou ligar pra MC Vagão. Só que no modo silencioso. Oxi! Cadê ele? Bom dia, princesa! Ai! Bom dia, princesa! Calma aí! Quem é tu? Eu sou um cara que tava tentando me ligar. Pera aí. Tu é o cara do telefone? Sério que tu esqueceu do que eu disse? Eu disse que ia vir aqui pessoalmente, cara. Ah, é mesmo? Mas não esperava que tu ia literalmente cometer um tiroteio aqui. Tu sabe quem eu sou, pelo menos? Sabe quem sou eu? Sabe quem é meu pai, é? É claro que eu sei. Calma, calabreso. Killer Bean redublado.